Hoje eu tenho uma alegria enorme de estar fazendo um programa com uma mulher inteligente, bonita, talentosa e de dar a luz da honra da visita. Eu falo da mulher que talvez você já tenha ouvido no seu automóvel, na sua casa, no seu caminhão, que eu falo com o seu programa. Boa noite. Boa noite, Sérgio. Uma honra estar aqui. Muito obrigada pela oportunidade. Eu estou honrado, né? É, eu falava ontem que ela chegou há pouco, que ela intimida a gente pela beleza. A gente se assusta positivamente pela mulher mais bonita pessoalmente do que nas suas fotos. Então, obrigada, que bom ver isso. É que você sabe que o artista, a gente faz essas coisas, né? Porque nós criamos também expectativa com outros ídolos, né? Uhum. E a gente, quando vê pessoalmente, fica meio assim, ai, nossa, não era o que a gente imaginava, né? E é bom ver isso, né? Porque aí você satisfaz a expectativa daquela pessoa. É verdade. Né? É, eu conheço o teu trabalho já de muito tempo. E, portanto, eu sei que o tempo foi me fazendo bem em várias questões, em vários momentos da sua vida. Vamos voltar lá atrás. Na tua casa, como é que foi a história, o início, a tua infância? Não, na verdade, começa no momento 00 da barriga da minha mãe, né, porque logo que eu nasci, eu fui desenganada por 40 médicos, por 20 dias de vida. 40 médicos me desenganaram. É, e numa questão que hoje até todo mundo fala, se admira, por quê? Com a minha voz. Eu engasgava com a própria saliva e com o leite materno. E depois disso, ou seja, eu estava desenganada porque eu engasgava, não tinha chance de sobrevivência. E depois dessa junta dos 40 médicos, qual era a decisão? Fazer uma traqueostomia. Uhum. E a traqueostomia até hoje é uma situação muito difícil, porque você não fala, você fica com um buraquinho aqui e sussurra. De robô. Então, imagina, com a minha escala de vida, hoje que você, todo mundo já conhece, eu ser desenganada porque eu não poderia nem falar. Uhum. Então, tudo começa aí. E aí, avançaste e superaste isso, sim, tua mãe, teu pai, felizes, uma família de três meninas, isso. A juventude, na verdade, a adolescência, quem que era a menina que mais brigava, que mais levava sapato da outra? A Gretchen, sempre ela, sempre. Ela era mais velha, né? Mas também era que conduzia tudo. Ela que ensinou a cantar, ela que ensinou a dançar, ela que ensinou a tocar violão. Ela era a artista, a primeira que mostrou o talento. E por conta dela, e daí eu começava a dizer, vamos gostar, vamos cantar. Meu pai era um general, assim, não era general oficialmente, mas ele foi para a guerra, né? Ele tinha aquela regime militar mesmo, fazia até para comer as frutas que tinham o nosso nome. E a Gretchen, ela dava o perdido, porque assim, na banana, na laranja, tinha lá, né, o nome da Celide, daquilo. Então, Gretchen, Maria Odete, Ares, Celide. E ela pegava e virava a laranja, assim, e a gente tinha de comer, né? Então, o teu pai era desse? Bravo, tinha horário pra tudo. E três meninas... Mas eu tava ciumento. Muito, tinha espingarda atrás da porta. Mas ele também, ele tinha ciúme dele, das filhas, mas ele também tinha os momentos do seu lazer, teu pai. Pois é, mas o lazer era para entreter, na verdade, porque três meninos vêm de casa o dia inteiro, ele não deixava andar de bicicleta, não deixava ir para a rua, não deixava fazer nada. Nada, tinha que entreter. Então fazia como? Aí começou a dar instrumentos musicais, e essa coisa. Então, aula de canto, aula de piano, aula de violão, aula de tudo, né? E essas meninas tinham que ficar ocupadas. Ele dava instrumentos musicais de presente, um brinquedo, na verdade, é um instrumento musical. Então, a gente falou assim, não tem como, a gente foi criada para ser artista. Então, todo lado. A pessoa apaixonada. É a figura central. Total. E a tua mãe, qual é o papel dela na família? Como
A grande maioria das famílias, a mãe é que educava. Mas ela era brava, mas aquela coisa assim, minha mãe deu um outro lado, não deu para a feminilidade. Então, eu tinha que comer com dois livros debaixo do braço, tinha que ser princesa. Andar com o livro na cabeça, com o braço cruzado atrás, em cima de uma linha reta para andar direito, sentar direito, comer direito. Isso valeu para frente? É, mas eu sempre fui aqui linha Caxias, né? Disciplinada, a certinha. Então, elas davam um perdido, a Gretchen dava um perdido total, a do meio, a própria irmã do meio, ficava meio um pouco para lá, um pouco para cá, e eu era a Caxias, assim, eu tudo, era dedo duro, porque ela estava tudo numa cabernetinha para entregar ela com meus pais, eu era a certíssima, né, a politicamente correta, que gosta de fazer tudo direitinho, que senta na primeira carteira, sai para a escola com a meia branca, volta para mais limpa ainda, com o lacinho arrumado. A gente vivia brigando com quem? Na verdade, não. A gente estava muito bem. Uhum. Ela era a irmã mais velha, referência. Mas ela era a que apontava. É, a do meio encobria. E a do meio encobria e eu debaixo. É, totalmente, né? Três irmãs. Com esse perfil, ela aprontava, eu diria assim. Mas foi o que eu digo, ela foi meu grande exemplo de vida. Porque, ela, na verdade, assim, ela aprontava e ela tomava a punição. Ela apanhava, ficava de castigo. Então, eu falo que ela foi uma referência para mim. Porque sempre que ela se dava mal, eu usava aquilo como... Não, então eu não vou fazer. Isso daí não me serve. Não vou fazer porque eu posso me dar mal. Né? Vou ficar de castigo, vou apanhar. Né? Então, como é que então foi essa virada? O teu pai deixava vocês em casa, empasteladas, as princesas que não podiam sair. É, no entanto, logo cedo vocês resolveram gravar e ir para a vida artística. Como é a relação daí com teu pai? Começou com meu pai, ele era meio que um faz-tudo, essa coisa do faz-tudo e vende ele, né? Tudo ao mesmo tempo. Ele era gerente de banco, ele era empresário de circo, tanto do Tiani, esses grandes circos vinham. Quem decidia as praças que o circo ia se apresentar era meu pai. Então, esse lado artístico, essa coisa, levava a gente para o circo todo fim de semana, a gente não aguentava mais ver o mesmo espetáculo. Então, o palhaço já vinha fazer a graça com a gente, e era assim, ele achava o máximo tudo isso. Então, na verdade, ao mesmo tempo que ele quis segurar, quem levou para. Que comprava o instrumento, que levava para o circo, que fazia a gente se encontrar com esse mundo, era ele. E despertou isso em vocês. Mas ele também disse: agora eu tenho três meninas, eu quero que elas comecem a cantar com ele. Não. Um talento foi despertado por essas coisas dele, nós, né? Incentivar dessa forma. E aí começamos a cantar em festival de escola e ganhava. Aí fomos no Silvio Santos, ganhamos prêmio máximo no tempo do Zé Fernandes, ela tinha Almeida, não sei o que, eu tenho mais ou menos. Isso muito novinha. E aí se profissionalizou, com 14 anos nós já éramos as melindrosas. Uhum. É. Trabalhava em empresas, primeiro sucesso. Primeiro sucesso, aí vendendo 1 milhão de cópias há mais de 30 anos atrás. E ela chamava-se mosca, eu chamava, ah, é mosca branca, porque não existia isso. Não tinha realmente. Ainda hoje, cada vez pior. Agora, cada vez pior, né? Teve a fase de 1 milhão ser pouco, né? Mas há 30 anos, 1 milhão de discos era muita coisa. Hoje, então, seria mosca branca novamente. Né? E aí, quem é que administrou a carreira de vocês? Das melindrosas, sempre meu pai e minha mãe. Porque nós éramos dos 14 aos 17, ou seja, menor de idade, os pais têm que acompanhar. Então, sempre o ele fechava os contratos e a mãe acompanhava. E aí, em algum momento, a tua caminhada ficou diferente das tuas irmãs. Tu conheceu a música sertaneja através do primeiro sucesso. Isso, houve um intervalo, porque quando acabou, a Melindrosa eu parei com 17 anos, aí fui fazer faculdade, fiz Belas Artes, onde nasceu aí o outro lado de médico, fiz faculdade de educação artística, e depois disso eu falei, não, eu quero agora seguir minha carreira solo. Só que, apesar de ser completamente urbana, eu sou paulistana, que nasci no Parque Dom Pedro, do lado da Praça da Sé, não tem mais posição que isso. Então, a cabeça, a mulher, os braços, uma mulher gigante, só faltava ser quatrocentona, né? Mas... Total, porque a família do meu pai é quatrocentona. Quase que eu acertei. E só que eu tinha que curtir o quê? Sei lá, rock, qualquer outra coisa. Mas eu não curtia na minha adolescência. Aí eu falei, bom, então a minha feita musical, eu tenho todo esse lado que já era artista com as melindrosas, mas eu comecei a ouvir o que é
a mudança que houve na música sertaneja. Se conseguir chorar aparecendo com um fio de cabelo, uhum. aquela guitarrinha, opa, gostei disso, é esse som que eu quero fazer. Uhum. E aí eu tive que me informar, porque eu não conhecia nada, música de raiz não era a minha vivência. Porém, eu fui me informar, comecei a ouvir o Willie Nelson, o Nalva Guiar, então eu criei a sua Miranda. Pois é, mas aí você criou a sua Miranda e conseguiu um primeiro sucesso, você conheceu um compositor, e como é que foi essa? Esse encontro do sucesso com o compositor. O compositor veio por conta da pesquisa que eu fiz. Então, eu conheço uma cantora sertaneja, tinha que conhecer. Ah. E todo cantor sertanejo naquela gravava uma música que falava do peão de boiadeiro uhum. e uma de caminhoneiro, porque o caminhoneiro é a evolução do carro de boi. Porque você pega a música sertaneja e falava do carro de boi. O caminhoneiro é o quê? Evolução, né? E aí, todo mundo gravava. Eu preciso gravar uma música de boiadeiro e uma de caminhoneiro. A de boiadeiro, para dizer a verdade, foi a primeira. Aquela que eu botei a fita debaixo do braço para bater na porta do gravador, era Esperando o Boiadeiro, chamava a música. E gravei também no primeiro. Mas, eu preciso de uma música de caminhoneiro. Quem vai fazer? Joel Marques, que era o que estava, era o cantor que gravava com todos os famosos do momento. Um Chicão, um padrão que chegou no meio. Essa história vai continuar daqui a pouquinho, porque nós também vamos falar sobre a mulher da fase do rosa, também da decoração. Você já teve a oportunidade de comprar uma calcinha ou um batom da sua Miranda? Será que isso existiu na vida dela também como empreendedora? Isso e muito mais daqui a pouquinho no nosso primeiro entrevista com a dona Suada. Já tá. Só no bloco anterior eu interrompi. Nós estávamos falando a respeito da tua mudança, né? Que começou com a linha, foi para as cantoras, um sucesso, conheceu um grande compositor e fez o teu primeiro CD de um sucesso. É onde foi o primeiro. É onde foi lá aquele compacto. O compacto foi nas melindrosas. Sua Miranda já era o longo play, já era o vinil. Tá de volta também, né? Que bom. Aí sim, já está na volta. E aí você resolveu buscar um lado que até então ninguém tinha explorado. A família do caminhoneiro. Sim, o caminhoneiro fora do caminhão. Essa sacada foi tua ou foi do compositor? Foi minha, porque assim, eu gosto de viver o que eu canto. E aí, quando as pessoas me mandavam, por que eu encomendei a música para o Joel? Porque todo mundo que gravava música de caminhão cantava a vida do caminhoneiro. Foi na estrada. Eu não vou conseguir fazer isso. Eu tenho que cantar a vida dela. Uhum. Bem, tudo é estratégia feminina, né? Uhum. Porque quem é a compradora na família é a mulher, a saudade. Uhum. E outra, eu canto a família. Então, assim, ele tá na estrada. Primeiro, ela compra o CD para dar para ele. Porque uhum. ela sabe que se ela me ouvir, se ele estiver me ouvindo, automaticamente tem que pensar nela, porque eu canto o quê? Volta pra casa, tô com saudade, vem, tô te esperando. Então, na verdade, eu canto a vida dela. Uhum. Eu teria que ser a rainha desses povos. Porque é aquela coisa que assim, ela se vê em mim. Então, no momento que ele tá ali na solidão, ele tá com saudade do quê? Da família, da casa. E eu canto a vida dela. Isso que acontece feminino mesmo, hein? E aí, foi pra frente, pegou, deu certo. E naquele momento também a música sertaneja não era o que hoje estamos vivendo no Brasil. Não. Ainda era uma música que tinha restrição. Eu fui muito amizada porque na verdade eu peguei esse momento de abertura. Da virada. Do começo da virada, porque ainda tinha um pouco de resistência, principalmente mulher. A mulher, não, como até hoje, tem menos espaço, mas já melhorou muito. Mas eu assumi, literalmente, na minha fase, foi uma época que teve uma abertura maior para a grande mídia, os programas musicais abrirem para a música sertaneja. Começou ali na época que eu vim. Sim, shows com 30 mil pessoas. 40, né? 100 mil pessoas, chegou a ter 100 mil pessoas. 100 mil, onde foi? Na Nápoles. A Nápoles. 100 mil, é o recorde de público. E aí? Muito lindo. Aí que não chegou até fora do chão, não saiu do chão de disco. Meu Deus, onde é que eu estou? Foi o máximo, vai ser um tapete, assim, é indescritível a sensação de você ter, porque eu já, e é muito louco, porque assim, é 30 mil, nossa, é muita gente, 70 mil, é muita gente, no dia que eu vi 100 mil, foi uma loucura, né, então assim, marca, realmente assim, não dá para descrever, o artista, nós temos esse privilégio de viver esse momento. E tu és aquela pessoa
que trata desde a produção no detalhe, com o músico, com a edição, o áudio, tudo isso você acompanha? Ah, sim. O figurino do bailarino, você até se sente bem se eu não estou errado. Mas sim, tudo. Olha tudo. O brinco da bailarina, eu que compro. Não tem jeito. É do zero. A produção desde o repertório. Vai no repertório, vai indo. É figurino dos músicos, meu figurino. Isso é cabelo preto, cabelo preto. A posição deles no palco, a coreografia, a virada do rosto. A iluminação menos, porque eu entendo pouco. Uhum. Mas aonde eu consigo alcançar, tudo tem o meu dedo. Tem uma cara de comando, tem que encostar em algumas coisas. Tem. Eu sou centralizador. Eu sou daquela que sim. Eu sou escorpião. Sou daquela que vai no palco e põe uma fita crepe para prender o fio, se não tem jeito. E para marcar depois está aqui. É. Meu banquinho tem que estar aqui, essa luz é aqui na minha testa. Mas não sou. Tivesse uma saia justa, teve ouvido. Em razão desse teu perfeccionismo. Eu acabo tendo muitos nesse sentido. Um que eu fiz aqui, pertinho, Florita. Quando eu voltei para a música sertaneja, eu fiz um show. E eu queria que eles fossem perfeitos, era minha volta, aquela coisa. E o vídeo não estava no vídeo que eu queria, sabe assim, olhando tudo. Eu estou cantando aqui, estou vendo que entrou o bailarino com a roupa errada ali, já saquei uma coisa. Assim, ninguém está vendo, ninguém sabe, porque não sabe da roupa para lá, perde. Mas tu não estava conformado. Não. Mas o público. Nossa, porque é para eles, aquilo é certo. Tu tem improviso no pão de palco quando acontece alguma coisa ruim em algum momento que não está dando certo? Tu tem essa capacidade de improviso? Tem que ter, não tem jeito, tem que ter. Eu estou perguntando, eu já passei algumas saias justas e elas sempre estão estreitas. Não, mas posso falar, e é muito engraçado, até assim, até de dar bronca, eu dou no palco mesmo, eu brincava com eles assim, tipo, vinha dançando aí, estava brava com ele, que errou alguma coisa, fazia assim, né, tipo, cortava a tua cabeça. Aí ele entendia. Claro que entendi, todo mundo fez o que faz parte da coreografia. Aí você passou novamente uma fase, a música te seduziu, mas você cansou da música quando você mudou de novo o teu rumo de vida? Não, na verdade foi assim. Teve um momento do áudio da cantora, aí apareceu a oportunidade de apresentadora e eu tinha que abraçar o trabalho. E a apresentadora teve muitos momentos. Eu tive, fui apresentadora do jornalista, começou com um programa com o meu padrinho, né? O Lá de Andrade, apresentadora, porque ele quis fazer o Vem Comigo na Estrada. Quem inventou isso e dormi para a televisão foi o Lá de Andrade. E aí, sempre me abotava para ter o programa de música sertaneja. E depois disso, eu fui fazer programa de variedades na Record, fui virar programa feminino na Rede TV. Então, assim, eu sou uma pessoa que tive oportunidades de várias formas. Eu sou uma apresentadora do quê? De sertanejo, de musical, né? de calor, de programa. Eu fiz esse editor. Isso. Então, é bem enriquecedor. Por exemplo, o programa feminino é maravilhoso. O que que a música tu deixaste e trocaste pela televisão? Não, não sei, porque sempre andou paralelo. Por isso que eu te falo, eu era apresentadora no fim de semana fazer show. Sempre caminhar junto. Eu não consigo dividir isso. Não tem jeito. Eu gosto de fazer tudo isso. Eu tenho uma paixão especial. Então, por isso que eu te digo que é um momento. Se agora aparece um convite e fala assim, Sula, mas você vai voltar para a TV. Eu vou correndo. Gente, você vem da praça, é central. Eu não tenho que chamar no canto, né? Eu fico em casa. E fico em casa também, adoro ficar em casa. Eu sou caseira pra caramba. Tu já sabe cozinhar? Muito isso. Sim, mas vou falar. Eu adoro cozinhar. Uma dessa parte, sou boa. Adoro cozinhar. Risoto, minha especialidade doce. Doce. Normalmente quem tem muita doce não tem muita mão pra salgar. Não sei, vou confessar, não sou doce das carnes. Não é o meu. Agora, não sei fazer feijão. Não. Adoro feijãozinho do caldo doce, mas não dou conta. Como é que tu faz isso? Qual é o risoto que mais gostas? O meu que é o morango com rúcula. Morango com rúcula. Tu pega o arroz agora. Primeiro morango.
Uhum. Mas faz um refogado, né, como se fosse uma geleca salgada. Uhum. Né, os temperinhos todos, uhum, derrete, deixa virar uma geleia de morango salgada. Uhum. E aí você põe o arroz e depois vai regando lá com o caldinho de legumes, papapá. No final, põe um queijinho e rúcula. Encerra com a rúcula. Encerra com a rúcula. Então, você encerra no finzinho, depois que você o ponto do risoto, só para não tem catarata no meio para ir da ilha? Não. Não, fica ali, ó, mexendo para ir soltando o amido do risoto, porque não vão. Não, aí, senta. Vou prestando atenção, vou anotando. Vai ficar cremoso, não vai nada, não. Vem ser a minha mão. Do doce, não o que tu faças, mas o que tu gostas de comer. Do doce. Leite condensado. Leite condensado. Eu já passo de um dia para o outro. Aí a pergunta óbvia é a seguinte. Então, tu não tem restrição alguma em relação à dieta, às coisas chatas, que as mulheres têm que sofrer. Eu sou disciplinadíssima. Não, não acredito. Mas continua. Muito disciplinada. Não acredito. Mais fácil. Então, assim, agora, por exemplo, me fotografar. Artista, comendo. E meu filho, ele é hoje, vamos dizer, o meu personal, o meu nutricionista, porque ele é extremamente disciplinado. Claro, a mãe criou assim, comendo rúcula na mão, né? 17 anos. 17 anos, agora aquela fase, todo sarado, todo malhado, então, e ele fica de olho em mim. E eu obedeço. Ele que me deu os exercícios que eu tenho que fazer agora, e só que eu faço. Mas aí na hora que eu libero hoje, por exemplo, gente, eu não saí daqui, eu estou liberada do meu negocinho. Mas só por causa disso que você não é, não acredito que você seja tão disciplinado, você tem essas condições de economizar um pouquinho. Eu economizo durante a semana e na hora que eu quero, eu acho que a gente tem que ser feliz. Então, eu quero estar bem, eu quero estar bonita, eu gosto de me cuidar, mas aí eu fico toda confortável, disciplinadíssima, aquela aluninha lá de trás que estava na primeira carteira, faço. Mas no dia que eu tirei a nota 10, por exemplo, hoje que eu fiz tudo direitinho, eu me botei 20. De hoje eu não vou dar. Olha pra aqui o teu chocolate. Eu tenho que ganhar, gente, tá vendo? Daqui a pouco eu entrego mais. Então você vai dar presentinho. Agora, você me dizia que é uma mulher intensa, mas o que viestes fazer em Joinville? As pessoas vão estar se perguntando. Eu vim fazer todo o meu material fotográfico de 2015. Uhum. Capa de CD. Todo o material que vai ser blog, site, o que eu disponibilizo para a imprensa, porque às vezes eu mando, faço as entrevistas e já tem fotos disponíveis no site para colocar nas matérias para o Brasil inteiro. Então, tudo que vai acontecer em 2015, nasceu aqui em Joinville, ontem e hoje. Max Thomas. Que é o Max Bassado, foi prazer. Sou amiga ainda. E ele e seu Camaro branco e preto. E daí você escolheu o Joinville para produzir todo esse teu bastidor fundamental. Sim. Para essa tua caminhada de 2015. E o que é muito legal, que vale acrescentar, por quê? Por que Joinville? Porque a gente fica muito tocado, por exemplo, eu sou paulistano, eu te falei, Rio, São Paulo, e tal, então, o pai, o fotógrafo bom está lá, tudo, o maquiador bom está lá, o cabeleireiro bom está lá, a roupa bonita está lá. E por que não você descobrir que o Brasil é muito rico, tem coisas maravilhosas? E através do Marcos, que ele falou, olha, para facilitar inclusive o trabalho dele, que ele monta tudo isso, então ele já tem o conceito do que ele quer. Por que não trabalhar com os profissionais que ele gosta e que ele indica? E fiz, foi de surpresa, foi uma grata surpresa, porque é também complicado você vir assim, nunca trabalhei com esse cabeleireiro, nunca trabalhei com esse fotógrafo, e cheguei aqui a meia hora. Eu já estou produzindo por ele. Verdade. Mas já é que querido, um beijo. Tá? Você bateu fotos ali no sítio novo, bateu fotos no estúdio. Estúdio, cigarro. Não, estúdio e sítio novo com externas magras. Eu sei que todo mundo que vê aqui vai falar, nossa, que lindo, e aí, eu vi, Você também se maquia? Sim. Essa produção, esse mercado, você hoje é uma coisa especialmente afeminada. Mas no dia a dia foi isso. No dia a dia, de pronto, já vai se maquiar ou não? E é light, então? Total light. Se não tiver compromissos profissionais, cara lavada, gloss, e vem no cabelo e vamos pra rua. E aí tu coloca só uma camiseta e... Não, eu sou patricinha. A tua é patricinha? Sou. Arrumadinha 24 horas, mas assim,
estou de cara lavada, mas estou assim. Arrumadinho. O que, que não pode faltar no teu guarda-roupa além do pretinho básico? Além do pretinho básico, vou te dizer, o gloss não se ganha para dar aquele frio no cabelo, né? Não pode faltar. Não pode faltar, mas a roupa do teu dia a dia é jeans, é blusa, é saia ou tu muda. Vou dizer para você que eu tinha um comercial no TV, um tempo atrás, eu também tenho coisa para fazer, que ela falou assim, hoje eu estou bem executiva, hoje eu estou esportiva, eu sou assim. No dia que eu estou esportiva, é a roupa da ginástica, dá um moletom transado. No dia que eu estou, tem um dia que eu estou clássica, eu sou muito, eu gosto de coisa clássica. Eu estou na pérola, chiquérrima, na rádio de cavalo, na joia. Aí o outro dia, eu estou country, claro, tem que ter o dia country. Eu estou de bota, cinto, então assim, não tem aquele, tem o meu estado de espírito. Mania com sapatos? Claro, como toda mulher. Quantos tem? Só perdi a conta. Mas até porque eu ganho, uso e curto muito, tem aqueles que você tem aquele apego, né? Aquele lá que você não quer dar, que é a minha trabalha bem, dona sua, pelo amor de Deus, o sapato não dá mais. Mas eu gosto dele. E vou usar. E vou usar até. E venda pro sapateiro de novo. Curto, tu gostas. Cara, tu não tá fazendo fazer, eu volto. Eu volto. É um instante só. A fase do rosa existiu. Será que continuará? Telefone celular? Uma coisa que a denunciou. É um instante só, já volto. Quando você também passou pela fase da decoração. Sim. Ou continua com a decoração? Eu não falo nada de outro passo, porque a decoração veio lá de trás da faculdade. Uhum. E aí eu não pude exercer, porque aí eu já era melindrosa ainda, né? Quando eu entrei na faculdade com 17 anos. E aí não pude exercer, porque depois eu virei Sua Miranda. Uhum. E ficou isso. Mas eu sempre acabei fazendo de alguma forma para mim, para os amigos, e foi indo. Quando eu engravidei, que eu saí daquela pausa, que nunca deu. Pausa até a página 2, porque eu fiz o programa de TV até o último dia, praticamente, para ter meu filho. E voltei para a TV já com 6 dias, eu já estava no ar. Mas eu tive um período mais tranquilo, assim, nesse início também, cuidando do filho. E foi quando eu fiz uma amostra de decoração aqui na casa em Campo Jordão. E cedi a minha casa para uma mãe. Mas ela ficou enorme. Ah, mas são 4 minutos. É diário. Mas eu cedi para uma amostra de decoração e acabei organizando a amostra toda. Isso me deu, assim, um conhecimento enorme, foi um aprendizado maravilhoso, porque eu não sou arquiteto, eu falo que eu sou não. Por que ser decorador? Porque eu sou uma arquiteta preguiçosa e não deu tempo de terminar por conta da carreira da cantora. Mas eu gosto. E aí começava aquilo. Faz para um amigo, faz para o outro, virou realmente profissão. Teve um período que eu fiquei praticamente só atuando com decoração. E satisfeito porque nisso eu não sou modesta, eu sou uma excelente decoradora, eu gosto do que eu faço, eu amo os trabalhos que eu faço, as pessoas curtem. Eu decorei a rede CNT toda em São Paulo. Então, assim, tem muita coisa postada, porque aí eu falei, pude fazer decoração na TV, olha que coisa boa, juntar essas coisas. O que vai acontecer? Eu não estilo que não se pode decoração. Usas mais para o clássico, para o contemporâneo, para o bem. Eu gosto de juntar o clássico com o contemporâneo. Porque assim, eu não posso dizer que eu sou totalmente contemporâneo, porque eu sou muito clean. Mas do meu lado, Patricinha fala mais alto, com coisa mais sofisticada. Né? Então é um modelo, um contemporâneo moderno, mas com sofisticação. E vocês peças mais imponentes, alguns piscados. Isso. Eu vou misturar. Então eu usava eu gosto muito. E eu ia muito também para o lado assim. Aprendendo as cores agora. Porque eu usava, assim, vamos com o preto, o branco, o nude, o fende, para não fugir muito. E agora que eu comecei a usar a minha cozinha, hoje tem, claro, uma bancada pink, né, gente? Uma bancada pink na cozinha, mas comecei a usar com cores, né? Por isso que nesse lado era mais fácil, assim, de ficar no básico, né, para não errar. Mas sempre com sofisticação. Eu gosto de você chegar na casa da pessoa que ela dizia, olha, o cara vai fazer a decoração aqui da minha sala, então, e cobrar o projeto. Como é claro? É assim, você tem que atender o cliente. Então, a minha prioridade é primeiro te conhecer. Uhum. Eu tenho que ver a tua necessidade. Então, saber qual é teu hábito, como que você convive. Você gosta de receber, você não gosta, você tem família grande, não tem. Uhum. Aqui, pra trazer esse conceito para que você se sinta bem na tua casa. Tem que decorar a casa para você. Claro que todo decorador, todo designer, tem o seu estilo,
mais eu quero satisfazer o cliente. E acaba que ele acaba deixando eu fazer do meu jeitinho, né? Que é um pouquinho de persuasão. É porque tem muito seu traço, né? É a sua língua. Exatamente. E você? E quem me contrata acaba contratando porque gostou do que viu anteriormente e se identificou com aquele perfil. Você não disse antes, né? Quando faz televisão, acaba no final de semana fazendo show. Agora eu te pergunto, você ia decorar a casa da pessoa e no dia da inauguração você fazia show também? Não aconteceu ainda. Mas aconteceu sabe o quê? Eu ia fazer o programa de TV e o cenário todo tinha que dar ficado. Não tem como ser nada para conviver comigo. Eu tenho que. Eu não gostei, faz assim. Não, eu já fazia o projeto, vamos fazer o programa, então vamos fazer assim. E tu sabe desenhar por quê? Claro! Claro! Tu pega o AutoCAD. Não, menina, eu sou moderna. Eu sou moderna. Sabe, no primeiro dia, depois que eu fiz o curso, 24 horas sem pagar na cadeira, eu botei uma cadeirinha no lugar. Mas depois que você está assim, olha quem está em casa, não sabe o que é um prato, que pensa que é uma cadeira de cliente, não é um sistema super avançado e inovação que os arquitetos, engenheiros utilizam, alguns com recursos em 3D, para realizar todo o desenho. Isso vale para um prédio, para uma casa, para uma peça, portanto é algo realmente poucas pessoas dominam. Eu gosto, eu fiz o curso, adoro. Depende demorado, assim, mas depois que você domina, te facilita muito a vida. Uhum. E eu adoro fazer. E continua se executando essa atividade? Quando eu tenho uma oportunidade, sim. Quando eu consigo me organizar, sim. Se alguém aqui da nossa região, você pode ficar com a minha casa, você vai ter esse problema? Demorou, pode contratar, então a gente pode, contratar. Minha primeira cliente não era de São Paulo. Minha cliente era de Espírito Santo, em Vitória. Eu fui decorar para comer da Vitória. Começou por isso. Normalmente os arquitetos cobram por metro quadrado. Sim. Que também faz isso. Sim. Mas o meu é barato, gente, é porque eu não sou arquiteta, não sou arquiteta, então o meu custo é muito melhor. Eu não acredito. É verdade. Bom, eu perguntei sobre cores. Sim. Tu também tivesse as fases na tua vida, mas o rosa sempre foi o predileto. O que o rosa? O erro do pintor. Explica-me. Bom, primeiro o escritório, e aí você tem que economizar e tal, hein? Contratei o moço e já tinha esse lado da decoração lá, ele estava, antigamente ele falava assim, olha, eu quero um tomzinho bem clarinho, falava pastel, que é chique, não tem pastel, tem um begezinho assim. Isso tinha o quê? 20 anos? Era, não, já estava, já era sua mirante, tinha uns 23, 24, por aí. Então, um tomzinho pastel, nesse tomzinho pastel, eu cheguei, eu olhei e falei, isso é rosa. Nossa, por que você... Não, dona, é bege. Que hoje seria o famoso nude. Eu já era visionária, entendeu? Quando eu olhei, aí bege e rosa não dava para comprar mais tinta, o orçamento era curto, começo de carreira. Então deixa assim. E eu com essa mania minha de tudo tem que combinar de acerta certíssima. Ele foi embora, não tinha móveis como tem hoje. Com o arquivo era aquele arquivo feio cinza, o bege, que não combinava com nada. Peguei uma latinha de tinta, que tinta é a melhor coisa do mundo, viu você falando da tinta? Não tem coisa melhor que uma lata de tinta, que você muda o mundo. Peguei minha latinha de tinta rosa e comecei a pintar para combinar com ela. Quando eu vi, tinha pintado o grampeador, tudo. Daí veio, então, o rosa na cor da tua vida. Que as pessoas falavam, ah, minha vida é rosa. E aí vinha e me dava mais uma coisa rosa. E por que eu tinha rosa? E aí todo mundo fala, ela só gosta de rosa. E agora, claro, né? Ele deixou minha vida com a rosa também, só desse pintor. Inclusive o teu ônibus. Tudo, porque aí virou carro, motinho, bicicleta, tudo com rosa. Mas me dizes que daí tu teve que abandonar o rosa por conta do teu filho. Ah, não foi nem o que abandonar. Quando eu tive meu filho, eu tinha o carro com rosa, né? Eu tinha ganho. No dia que eu engravidei, eu ganhei o carro com rosa do pai dele. Adorei tudo, mas aí nasceu a criança ali, bom, enquanto pequenininha, tudo bem, mas pegar na escola, um menino com cavalo é muito mico, ele começa, mãe, que mico, né? Aí me desistiu na esquina, me desfiz do rosa, só que agora tá voltando tudo de novo. Agora eu tenho o rosa? Tudo, menino, não tem jeito, viu? Tem que ser. A cor, então, do teu novo trabalho? Não tem jeito que assim, hoje, graças a Deus, ele me cobrou, mas eu ia ao programa, por que não veio de rosa? Eu tinha de ônibus e ganhar outra parte. Não, mas eu sempre coloco alguma coisa, um show, claro, que tem que ter, os momentos da outra rosa,
tudo tem, tudo tem que ter. Exemplo, o Marcos não aguenta mais que. Vamos mudar o site, mas tem que ter a letrinha no cor-de-rosa, alguma coisa tem que ter. A tua realidade é ainda. A minha marca. As pessoas me esperam e hoje eu não consigo ir sem. Tudo bem, aí tu virou mais uma vez na tua vida, ou seja, tu anulou mais uma ação que foi a comunicação, a televisão. É, tu tivesse uma passagem interessante que foi. O Silvio Santos, admirador teu, intenso, das outras formas mais lindas, eram as tuas. Meu Deus. Não é verdade? Já, com certeza. E ainda hoje você fica um pouco intimidada na presença dele. Ele sabe tudo, ele fica de olho em mim, na verdade. Fico por conta disso, porque se ele faz uma brincadeira, vira um auê depois. É verdade. Porque ele sempre brincou com essa coisa das minhas pernas, né? As pernas que abalaram o homem do baú, entende? Até com foco com isso. Boato, tudo, então assim, eu fico realmente, as pessoas veem que eu fico constrangida porque eu falo, meu Deus, isso ele fala, meu mas não fala de realidade, ele fala tudo, né? Ele me assinou, mas ele não falou, não. E é um desbocado. Ele nem viu que eu estava de perna de fora. Ele enxerga. Ele do braço. Claro. Ele tem que ver lúcido. Menino, vê tudo, saca tudo, observa tudo. Maravilhoso. Ele não é um robô. Eu sempre imagino que aquilo ali é um homem, um robô. Não. Já morreu e não. Não, aquilo que você vê é verdade. Ele é daquele jeito. Ele dá conta de tudo. Ele presta atenção em tudo. Ele realmente olha assim. Olha assim. Dessa vez ele não viu as pernas porque eu fiquei atrás do balcão e teve uma convidada que chamou mais a atenção dele. Uma cantora novinha, fofa, querida, linda, maravilhosa, engraçadérrima e ele se encanta quando ele vê um talento. Uhum. Então foi para ele não olhou para minhas pernas. E você está perdendo o olhar, viu? Eu garanto que você não está perdendo. O Silvio já teve um olhar mais observador, mais atento. Daqui a pouquinho eu volto. Com esse encanto de mulher, é simpática, inteligente, é com vários talentos, mas nós vamos continuar descobrindo alguns deles entre você e eu, Estante Só. Vamos aqui com o nosso programa, conversa com a senhora Miranda. Já passamos pela sua decoração, já passamos pela sua receita, já passamos pelos palcos, mas rádio e televisão continua te encantando. O rádio é apaixonante, né? O rádio é, acho que é a magia da comunicação ainda ao rádio. Uhum. Quando eu tenho a oportunidade, faço, fiz ano passado, esse ano ainda, até junho, e agora parei por um tempo, eu disse, não estou mais nada, olha, não vou fazer mais, eu não estou fazendo, porque apareceu o convite e me traduziu a voz. Mas por que o rádio não tanto a televisão? Onde é que tem essa paixão maior pelo rádio? Na verdade, não sei se é uma paixão maior. É o que eu te falei, depende muito da época. Eu amo fazer TV, você fala, mas o que você mais gosta de fazer TV? Você vai me botar numa sala justa de novo, porque assim, adoro fazer musical, se eu tiver a oportunidade hoje, estaria um musical sertanejo, como já fiz, mas ao mesmo tempo o programa que é de variedade de luta feminina. É muito legal porque me dá um conhecimento enorme. Então, eu viro para uma consultora das amigas. Quer falar de moda, quer falar de beleza, quer falar de decoração? Aí eu falo, liga para a sua criação. Mas por quê? Porque o programa feminino me dá isso. Uhum. Então, você acaba tendo que levar médico, você leva um médico, você leva a pessoa para falar de moda. Você fica antenada também, né? Total. Ajuda para que a gente se atualize. Muito, hein? Força para a gente se atualizar. Força, porque você todo dia você está em busca de mais informação, de novidade. Você tem que superar o outro, né? Que levar uma matéria primeiro. Então, não tem jeito. Você fala assim, você quer contar tudo, eu quero fazer feminino, eu quero fazer sertanejo, eu quero fazer de caminhoneiro, quem sabe quer fazer o rádio? E quis fazer também política. Pois é. Na Militar Federal, só 3.800 votos. Pois é. Pouquinho. Me surpreendi. Negativamente. Não esperava, mas por quê? Eu não diria, por que tu quis entrar na política? Eita, foi bom, você pensava que eu ia responder de qualquer jeito. Não há dúvida disso. Na verdade, não é que eu quis entrar, o que acontece? Minha história com o partido foi como? Por ser eventos caminhoneiros, eu sempre fiz campanhas contra a droga, contra a prostituição infantil, contra isso, contra aquilo, massa preta, de uma certa forma, o lado social sempre fiz. E aí, quando eu completei 25 anos de carreira, eu achei que não voltaria mais para a música sertaneja, eu vou fazer um DVD comemorativo e pronto. E eu falei, mas peraí, se a gente caminhoneiro, esse país me deu tanto, e eu só aí fiz o quê? Ah, eu levei entretenimento, alegria, a sua história, eu levei alegria, entretenimento, e que mais? O que eu fiz por esse povo?
né, que a mulher tem. Pessoa está tendo um desejo de... precisa fazer alguma coisa. E aí, o partido me deu isso no sentido de quê? PRB. Hoje eu sou a coordenadora nacional do transporte do partido. Mas eu não digo pequeno, é um partido novo. É um partido novo, que cresceu muito. Ou seja, ano passado tínhamos 10 deputados, hoje temos 21. Não é tão pequeno, né? É um partido em crescimento, é um partido novo em crescimento. E por que o transporte? Porque tem tudo a ver com a minha história de vida. E aí eu me envolvi, porque eu tenho projetos. Então, por exemplo, existe a lei do descanso, mas existe lugar para eles pararem para descansar? Não. E eu tenho a solução, não é que eu sou hoje a salvadora da pátria nesse sentido, não, mas eu estou aprendendo sobre transporte, eu tenho discutido sobre transporte, tenho solução, por exemplo, para o projeto do PACAM, ponto de apoio aos caminhoneiros, que são os pontos de apoio que fazendo o Brasil inteiro. Mas tu achas que, para poder executar, levantar, discutir essas bandeiras, é necessário ser uma deputada para fazer isso? Vou explicar para você por que federal, por que não a vereadora, por que não a... Porque exatamente são assuntos que têm que ser. Sim, nacionais. Eu não posso, por exemplo, como vereadora, trabalhando no meu município, eu estou falando para os caminhoneiros do Brasil inteiro. Mas você pode usar a tua força da marca, da tua voz, da tua personalidade, não necessariamente sendo deputada federal. Pois é, mas eu tenho muitas... Eu já venho trabalhando como coordenadora há 1 ano e meio. E várias situações que eu quis resolver, eu tive que bater na porta do deputado. Olha, eu preciso fazer isso. Eu preciso, por exemplo, construir uma via de acesso num lugar que existe uma fundação que faz um trabalho lindo de capacitação de motoristas e que não tem uma via de acesso. E aí eu fui lá e, através do deputado, conseguimos uma emenda para construir a via de acesso que está sendo liberada. Quer dizer, por que, que eu não posso fazer isso? Eu tenho que pedir a caneta dele emprestada. E você foi fazer campanha? Tu ia nos bairros, nas comunidades? Não, mandei, foi muito por isso. Eu estava inteiro, estava fora, fui fazer tudo. Minha campanha, quem me acompanhou nas redes sociais ficou cansado. Eu fui mesmo. Né? Eu vi essa camisa, eu já vi que eu já não sei. Só para cantar, para cantar, só para... Assim, eu não me mexi. Eu ia passeio na política e não... Foi a minha... Não tem um nome deu certo, né? Mas foi a minha primeira experiência. Então, é muito cedo para falar que não deu certo. Significa que você vai retornar. Não sei. Vamos trabalhar com o momento, com a oportunidade. Vou continuar trabalhando no meu projeto, que é o meu sonho de construir os patrões. E tantas outras coisas. Que eu quero lutar pelos meus caminhoneiros, quero lutar pelo transporte. Isso não... Eu já escrevo uma coluna mensal numa revista do segmento chamada na revista Transporte Mulher, falando sobre transporte. Eu conheço o assunto, conheço os modais e sei as necessidades. Onde você diz com essa tua informação? Onde é que essa fonte de beber sobre transporte? As pessoas que se entendem dentro do transporte, empresários de segmento, pessoas que atuam na política, por exemplo, participei da frente parlamentar contra o roubo de carga, que é seríssimo. Então, tem que passar o CNPJ das empresas que compartilham do roubo de carga. Precisa se fazer alguma coisa. E ninguém fala nada. E eu estava lá em Brasília, não tem que falar até Campinas, por incrível que pareça. Então, assim, então não é uma causa, eu quero ser deputada porque é legal. Não, eu quero fazer a diferença no meu país. Se eu conseguir fazer assim, sem a caneta na mão, ok. Mas dentro do que eu já vinha fazendo, eu tive que pedir a caneta emprestada várias vezes. Ainda bem que tem pessoas boas, bons parceiros e pessoas do bem, que falam, política é a arte de fazer o bem. Porque normalmente, quando a gente opta por um partido, evidentemente que os demais se afastam. É um processo natural. Você fez uma escolha. Você acaba assumindo uma bandeira, uma responsabilidade. E você, como artista, se olhando assim, arte, visão, toda a música, você acaba circulando com mais facilidade pelos gabinetes. Sim, sem dúvida. Isso é o que me motivou para ir para ser candidato, foi porque eu já tenho essa abertura, mas aí foi o que eu te falei. Então, na hora de conseguir uma emenda para fazer um projeto que é bacana, que é uma necessidade, eu tenho que pedir para o deputado. E hoje você ele não me atende. E você está satisfeita com a política que está hoje no Brasil? Não, ninguém está, né? Não, ninguém está. Alguém está que votou na presidente Dilma. Mas eu acho que não é. Ela ganhou na Dilma, não, porque
ela não é culpada de tudo também. Quer dizer, a política, quando você começa a conhecer lá dentro, tem um monte de gente boa procurando. Tem, infelizmente, o noticiário, você sabe disso. E por que, que não fala tudo de bom que está sendo feito lá também? A política só tem aquela imagem do ah, só rouba, só isso, só aquilo. Isso, mas, isso só parece um erro. E para isso, as pessoas que estão lutando pela causa, ah, Deus, você tem muita gente boa fazendo muita coisa boa. Mas a imprensa também é ingrata nisso, porque não mostra, não fala, não noticia. Mas eu fui lá lutar pela imprensa, ninguém falou nada. Eu tenho um trabalho que eu estou fazendo um projeto. Quantas oportunidades eu tenho que ter uma hora de estar falando no trouxe, porque comecei a falar da cantora e peguei uma brechinha. Mas quantos vão me dar a oportunidade de falar o que eu quero fazer pelo transporte? Então também tem isso, a imprensa tem que começar a mostrar as coisas boas que têm sido feitas. É que, na verdade, nós estamos vivendo um momento, né, sou amigo do Brasil, em que a nossa responsabilidade, tua como comunicadora agora e a minha também, é de que haja desmascaramento, né? Desmascarar as pessoas, os bandidos que estão mascarados. Porque nós somos o maior escândalo financeiro da história. Pois é, essa gente não pode esquecer. Tem que desmascarar o bandido? Tem. Mas tem que enaltecer o Robin Hood, o bonzinho que está fazendo bem. E isso não acontece. Todo mundo só quer falar do mal, ninguém quer falar do bem. A agenda hoje é uma agenda ruim. É, eu tenho dito em algumas vezes, a Rússia hoje enfrenta dificuldades maiores do que o Brasil por outras razões. Queda do dólar em relação ao petróleo, relações internacionais com dólares, inflação a 60%, mas é uma agenda que alguns segmentos acabam faltando. Não nem todos, sim. Mas o que vende a manchete exatamente. A fofoca, o escândalo, o roubo. Quer dizer, tem que noticiar, tem. O povo não está alienado, tem que estar informado. O povo tem que estar informado, sim. Mas tem que estar informado do bem e do mal. Não pode ser só do mal. Eu leio todos os dias jornais. Estou aprendendo. Não é o teu hábito? Não é. A leitura quanto o livro cabeceira existe. Bíblia, claro. Sim. Manual de instrução. Mas aí você consulta ou ela está lá como objeto de decoração? Não, não fica só abertinha lá. Eu pratico. Não é consultar. Não adianta você conhecer a palavra toda e não agir. O que importa é você vivê-la e não conhecer, não é falar. Se você me pedir para eu citar alguma passagem, até cito, mas nunca vou saber. Ai, para onde que está mesmo? Não sei. Mas eu vivo aquela palavra. É diferente. Você cantou o gospel. Também. Por quê? Porque eu não mudei de estilo musical, mudei de vida. Até porque eu volto com essa nova vida. É uma mulher que vai se transformando, mas agregando. E não retirando. Somando sempre, eu já volto aos testes. No bloco anterior nós falamos um pouco sobre política, agora eu queria mudar mais uma vez a pauta. Você me dizia que talvez deixe de morar em São Paulo e queira, possa vir a morar aqui em Santa Catarina. Na verdade, não é sonho de consumo, não é demagogia não, porque eu já falei isso há anos, quem é de Santa Catarina, que já viu outras entrevistas na região minha, eu sempre falo isso, porque é meu sonho de consumo mesmo. Como paulistana, amo São Paulo, sou urbana total. E achei que nunca sairia. Eu de uns anos pra cá, quando eu comecei a vir mais, eu falava, gente, eu quero morar aqui, eu quero morar aqui. Então, assim, ainda é uma coisa que eu tenho essa vontade. Não me pergunta qual a cidade, a princípio seria Florianópolis, aí cada vez eu descobri um cantinho. Que é mais do mar ou mais do litoral? Eu sempre fui mais do mar. Mas eu te confesso que eu tô começando pelo pé na areia. É mesmo? O teu tom de pele é bronzeado ou é da tua genética? Não, eu só com essa coisinha aqui, não estou com essa mulher de sol. É, morena, né? Brasileira, tropical, total. E assim, hoje, claro, com aquelas coisas de cuidados da pele, evita muito sol e faz tratamento, né? Mas assim, não tem jeito. Você com as suas coisas na tua pele? São os cremes. Creme até a página 2. Eu sou cuidadora, adoro uma clínica de estética, tratamento, já te falei que eu sou muito disciplinada. Então, assim, vou contar, gente, aqui nos bastidores da nossa plástica, e eu conto, porque assim, eu jurei que eu tenho sua quantidade, eu conto tudo, porque você tem que compartilhar o que é bom. Muito bem, qual é a idade, então? 5,1, 51 anos. Mas eu digo, porque assim, quando eu acho que esse plástico, eu fiz, realmente fiz no nariz. Nessa que eu não estava nos bastidores, eu dou uma piscadinha. E é muito legal, e eu falo quem é o cirurgião. Aí eu pedi uma moça no Facebook, mandou um e-mail, recomendei.
E ela, olha, eu fiz, minha filha fez, foi maravilhoso. Assim, você tem coisa boa, quando você tem uma coisa que vai agregar e vai fazer aquela pessoa feliz, tem que passar para frente. Não pode meter. Uhum. Né? A tua, faz uma mulher assim, portanto, com uma vida muito realizadora, muito intensa. Sim. E as pessoas devem estar pensando em casa. E a Gretchen, que buscou uma linha completamente diferente da sua vida, mais difícil, trabalhando em lanchonete, tentando recuperar um momento da sua vida que não retorna mais. Como é que é a tua relação hoje com a Gretchen? É ótima. É que ela está é com toda a família. É do período que fica de mal e depois fica de bem, mas por quê? Eu sempre digo e vou repetir isso para o resto da vida, quantas vezes me entrevistar. O que nos une é maior do que o que nos separou em algum momento da vida, uhum. Né? E a Gretchen, na verdade, assim, se você entrevistar, se você já teve a oportunidade, tem um lado de todas nós que é muito parecido, nós somos intensos, exatamente assim como você está me vendo. Uhum. É uma guerreira, uma batalhadora, eu só te falei que uma referência por um outro lado, porque assim, ela não tem tempo ruim. Então, assim, ó, hoje ela está super bem, mora na Algarve, tem 3 lojas lá na Europa. Lojas de produtos brasileiros, chama Rio Brasil. Uhum. Ela vende desde feijão até sandália de borracha, biquíni, calça jeans. Total. A gente tem muito essa coisa de... Isso também tem. Essa coisa, minha mãe já existe pra gente, sabe? Mas esse lado... reinventar. Esse lado também tu tens muito forte. Já posto dona de franquia, lojas, vender esse calcinha, batom... Isso tudo... Esses dias eu estava postando uma coisa, lembrancinha de Natal, posso lembrancinha de Natal, estou vendendo também de um jeito. Meu Deus do céu! Eu não acredito nisso que é a onda, sabe? Eu não acredito. Pergunta. É verdade? Eu postei lá. Aí, gente, vai lá para meus lindos, que são máximo, petit food. Porque assim, vai tomar um cafezinho, tem todos os petit food. Mas não deu certo a tua franquia. Que roubaram, não pagaram para você. Usavam teu material. Olha, você sabe tudo disso. Então, na verdade, assim, o artista, ele passa por essas coisas. Por exemplo, eu não sou, mas na época, uma excelente administradora. Garota, tudo certo, acontecendo. E bem, o jeito que ela apresentou, nessa uma hora e meia de conversa, ela disse que é uma boa administradora. Indústria, que é ótimo, que deu uma carreira de sucesso, vitoriosa. E eu te enganaram. Então, aí que tá. Quando você é muito nova e tá em aprendizado, você às vezes permite que pessoas que ficarem se aproveitar, uhum. E você permite que se aproveitem, porque você tá cuidando do seu bairro, então tá ali. E eu acredito, Se você me falar, eu acredito. Uhum. Antes de qualquer coisa, eu ainda acredito nas pessoas. Uhum. Ainda que eu pague um preço ali, mas eu acredito. Então, que a fase passou, acabou. Você não teve prejuízo. O que eu aprendi com isso? Não quero mais licenciar. Licenciar assim, olha, vou licenciar a pulseira. Então tá bom, em vez de eu ganhar o royalty, você me paga, vou vender 1 milhão de pulseira. Tá, mas você vai me pagar quanto por isso? Me paga quanto se você vender 2 milhões ao mês, seja feliz? E tu és uma mulher rica? Não. Vive aonde? Em São Paulo. Um apartamento? Bom. Pode. Bacana, porque eu decorei. Tá, tudo. Então, você é uma mulher realizada, sim, uma vida muito bonita. E o sonho amanhã, qual é? Sempre de realizar uma coisa mais. Exato. De verdade, olha, eu canto música sertaneja, amo, mas sonho mesmo é eu gravar meu DVD gospel. Gospel? É. Quer se retornar ao gospel? Não, não é carreira. É a realização. Contribuição? Pra mim. Uhum. Realização pra mim. Uhum. É, sonho de carreira, quero fazer meu DVD. Sertanejo. Eu nunca fiz, não tenho meu DVD, não tenho o projeto do ano que vem. E tudo tem um pouco mais de trabalho para você. É o meu projeto ano que vem fazer meu DVD sertanejo. Mas eu falo, isso aí, pessoal, seria fazer o DVD. Aí é aquele que está escondidinho, que não vou fazer para... Ah, não quero vender 1 milhão de cópias, quero fazer para mim. O que é que faz sertanejo? Tu gravou o teu DVD, que é fácil, tu gravou o gospel, é fácil, mas um sonho. Que é mais difícil, que eu ainda quero buscar a família. E o que é esse sonho da família? Olha, eu não vou dizer, hoje eu não tenho a expectativa em nada e nem ninguém. Eu não preciso de ninguém e das coisas para mim, para fazer feliz. Antes, quando a gente é muito nova, nesse aprendizado de vida, a gente, ai, agora eu quero aquele carro, agora eu quero a minha felicidade. Aí, se o ano não estiver comigo, eu não sou feliz. Eu não tenho, graças a Deus, eu sou livre. Né?
a projeção, o entendimento da palavra de Deus me deu isso. Tens medo do tempo? Nada. O que tu não gostas? O que eu não gosto? Hipocrisia. E do que tu mais gostas? Verdade, sinceridade, intensidade. Então eu vou te dizer que também você pode dar as paixões ao chocolate, que é uma coisa que você gosta. Eu vi uma postagem na internet que está assim: eu tinha um lado doce, mas eu comi. Eu fiz isso agora no doce, gente. Olha, a Cíntia é a pedindinha, uma empresária da Brands de chocolate. Eu tenho que estar aqui para você, porque é feita aqui em Joinville. Pronto, eu amando tudo de Joinville. Cíntia, vou adorar. Tem esses trajeados aqui, que é uma paixão, viu? Gente, não dá nada para eles, que tem 30 mil pessoas te acompanhando. Se tu der uma viagem de prato para bem, vai andar. Não tem necessidade de comer chocolate, a mulher tem TPM. Vocês falam isso. É. Não sei. E o assédio dos fãs, então, não conta? Não. Um beijo grande, muito obrigado. Foi um prazer ter aqui no você no programa. E realmente você é uma mulher encantadora, né? Muito mesmo. Tem mais fã ainda, viu?